20 km rodada. Você é doido, galera. Acabamos de chegar no evento aqui agora. Estou aí com os mano, Paulo. Dá ideia, Paulo. Dá ideia, mano. Nós chegamos lumbrando a casa desse mano aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aí como que a gente chegou pra buscar. O Lucas, vambora, meu filho. O Lucas, vambora, meu filho. Foda, esse cara é foda, esse cara é foda. Então, galera, estamos iniciando mais um vídeo aí no Mad Space, mano. O maior evento aqui de Minas Gerais, tá ligado? É, de Minas Gerais mesmo, né, mano? Então, o maior evento aqui de Minas Gerais. Então, galera, se inscreve no canal aí, caso não seja inscrito. Pra inscrição ajuda demais, o canal está crescendo. E, tipo assim, você com a inscrição, mano, sempre chega a notificação de vários eventos, de vários lugares que eu vou. E, tipo assim, galera, só sai conteúdo top. E também deixa o like aí, né? Pois o like ajuda demais o YouTube a estar compartilhando conteúdo para mais pessoas. Tinha perdido o controle do meu som. Olha aqui, mano. O controle tinha essa. Aqui, Zé. Nunca mais, Zé. Nunca mais. Eu já tinha entrado. Na hora que eu fui aumentar o som, dei falta do controle. Controle ali no chão, mano. Oh,
bonito aqui, tá lindo demais, mano. Olha a cara, olha a cara de mal, mano. Olha a cara de mal, mano. Ela sempre representa, senta, senta. Olha o movimento que ela faz, jogando esse botão no chão. Jogando sujo também, você tá doido? Olha.
Mano, eu não dando rolê um dia com esse carro aqui, filho. Ele ia estar todo preto, branco, e ia parar de ser branco. Mano, olha que obra de arte, velho. Nossa senhora, mano. Voyage malado demais, velho. Volante, quatro bolas. Nossa, mano. Ele não tá com problema na pintura não, viu, galera? É porque tá sereno aqui, tá ligado? Então, mas ele não tá com problema na pintura não. Você tá doido, Zé? Nossa, olha o golzinho, mano. Mano, galera, antes eu tinha maior vontade de ter um Voyage desse. Ainda tenho, mano. Se um dia eu tiver condição pra ter vários carros, mano, Voyage ainda continua na minha lista. Mas o golzinho aqui também é top pra caralho, Zé. Você tá doido, mano. Lindo, lindo, lindo. O que você falou, Lucas? Delete. Esqueça. Santana com teto?